estás a ver é essa merda, meu. Tu nem sequer perguntas porquê, né? Tu já sabes. O quê? O que é que eu sei? Tu podias fazer o que tu quisesse da puta da tua vida, não é? Alex. Eu vou voltar para casa. Tu vês o quê? Vou voltar para casa. Eu amo-te. Tu nem sequer te amas a ti próprio. Tu precisas tratar de ti sozinho. E o futuro, Alex? Tu não podes passar a vida acorrentado. E o carro onde que chegaste ontem, hã? Não que sejas era? Parvo. Não sejas parvo. Por favor, não sejas parvo. O fogo arde. E tu não vês? E aqueles que estão escondidos tentam apagá-lo. Se eu só falho e choro pelo que perdi.
Deus! Baby. Baby. Queres tocar-me? Mas estás atrasada outra vez. E eu sinto-me tão, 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 tão sozinha. Não. Não, não. Quem é esse? Quem é esse? Era só às 10. Era só às 10. Ela despreza-te. O dinheiro aqui é pó. Amor em ti. Thank you.
és tu. Eu sou a escuridão. Sou a luz. O teu medo e a vergonha. A tua pena. O teu fracasso. Eu sou o teu sonho. O teu salvador. Olha. Olha para a tua obra. Não!